Fala aí pessoal, aqui é o Glamar, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, dessa vez eu estou aqui hoje com o Homer BR. E aí galera? Galera, hoje eu estou aqui, hoje é um vídeo pequeno assim. Estou do seu lado. É um vídeo pequeno que é mais para aviso, só que o aviso que vai dar vai ser o Homer. Galera, um primeiro aviso que eu queria dar é que o Minato, infelizmente, ele vai, tipo, ele disse que, tipo, o Minato, ele, pra quem não sabe, ele tá no segundo ano, né, do ensino médio. Sim, segundo ano. E tá muito difícil pra ele, muita coisa pra fazer, muita tarefa, tipo, muitas responsabilidades novas que não tinha antigamente. E tá ficando mais difícil pra ele poder postar, jogar no PC. E quando ele joga, tipo, ele não joga mais Minecraft, ele não gosta mais. Infelizmente ele não vai poder mais continuar com o canal, ele não vai poder mais postar. Provavelmente não. Se um dia ele voltar, a gente vai avisar aí no vídeo. Ou não. Não, a gente vai avisar. Ele volta e todo mundo já sabe que ele voltou, porque ele postou um vídeo. É. Se ele voltar, ele posta um vídeo, talvez, mas a gente tá avisando aqui. E um aviso também que eu queria dar, tipo, eu fiquei muito tempo sem postar vídeo nesse canal. Primeiramente, a minha escola também tá muito difícil, pra quem não sabe, eu tô no nono ano. Só que nem tanto como a do Minato, né? Que ele vai fazer Enem também, esqueceu desse detalhe. É, isso, esse mesmo. Tipo, eu tô no nono ano, ano que vem eu também vou fazer Enem. E vai ficar muito corrido pra mim. Mas, tipo, nono ano ainda dá de postar. Ano que vem você faz Enem? Faço. Tipo, pra mim ainda dá de postar, porque eu vou pro nono, eu tô no nono, né, então ainda mais de boa, mas tipo, muita coisa também na minha escola, tem livro, módulo, vocês não vão entender o que, que é isso, mas quem sabe, nem sabe. Eu entendo, então. E tipo, tava muito difícil de eu postar, porque eu tinha muita coisa pra eu fazer, e eu tenho vídeo aqui, até vídeo aqui gravado, de umas 2 semanas atrás, que eu vou provavelmente postar algum dia. Um dia eu vou postar. Ah, e fala também do Mundo da Garrafa. E também o Mundo da Garrafa a gente vai parar. Porque, primeiro, não teve muito bom feedback. Segundo, o Minato saiu do canal, a gente ia continuar com ele, ia ser mais legal. O mapa tava muito bugado. E terceiro, o mapa tava bugado, a gente. Os baús estavam vazios, muitas coisas assim. E a gente vai planejar mais séries fixas pro canal, além da The Sims, só que dois juntos. Ah, e uma série que eu não sei se eu vou dar spoiler, mas que eu vou... Eu provavelmente vou fazer com o Guna, mas eu que vou gravar, que é de modpack. Do modpack muito massa, que tipo... Só que tem mod dos super-heróis. Agora, não só pra agora, não pra agora, né? Que não é pra agora, porque tipo, a gente vai planejar um pouco mais, sei lá, a gente vai ver um feriado que tiver, alguma coisa assim. E galera, lá pro tipo, começo de maio, assim, já vai ter novidades pra qualidade do canal, viu? Isso. Então, fica esperando aí. Tipo, se não tiver muito vídeo, é por causa disso que eu expliquei. O Guna tá postando aí, porque, tipo, ele tá no oitavo, mas ainda... É meio difícil, né? Mas dá pra postar, de boa. De boa. E tá postando aí a série de The Sims. São vagabundos. Então... É isso, eu acho. Tá bom, já. Isso, então, galera. Isso foi o vídeo de aviso, então... Não, a gente vai... Vamos jogar um pouquinho. Não.